É, a rebelião, mas eu falei desde o começo que estava esquisito essa rebelião, né, Rude? Eu falei desde o começo, eu não embarquei na histeria da imprensa, né? Eu nunca embarco, né, na histeria da imprensa. Eu falei no dia, falei, olha, tá esquisito. Tá esquisito essa rebelião aí. Tava uma maior histeria aí, né? Ai, o banho de sangue e bababá, Putin vai cair, Putin tá fraco, putz. Matheus, vocês têm que olhar uma coisa. Deixa eu falar um negócio para vocês. Uma coisa é o cara dizer que vai fazer isso, vai fazer aquilo. Falar, todo mundo fala. Outra é executar. Do que se diz, pro que se executa, tem uma distância muito grande. Né? O Budanov falou que vai, é o direito dele falar o que ele quisesse. Se meu país estivesse sendo invadido, ia falar muita coisa também. Mas a situação militar deles não é uma situação, analisando a coisa de uma maneira muito fria, a situação da Ucrânia não é uma situação muito boa, de uma maneira muito fria, tá? Você quer uma prova disso? Você quer uma prova disso? É, no meio. É, exatamente, é a frase do Tyson, todo mundo tem um plano até levar um murro na boca. Deixa eu falar uma coisa para vocês. A grande prova é que a ofensiva já dura quase 2 meses e os Challenger que o britânico mandou estão guardadinhos na garagem. Isso significa que nego sabe que se botar essa coisa lá vai virar escombro. Significa que isso. Olha, gente, eu não tenho dúvida que a ordem para não botar os Challenger no campo de batalha veio do Reino Unido. Eu não tenho dúvidas disso. Que eles deram a ordem. E por que que eles deram a ordem? Vamos ver. Por que que você daria a ordem para os blindados não serem usados? Vamos ver quem é que sabe aí. Vamos lá. Por que que eles dariam essa ordem? Tem 14 blindados Challenger na Ucrânia, não estão usando. Exatamente. Para não cair a propaganda. Porque ia acabar com tudo, ia ser um monte de Challenger incendiado aí, todo arregaçado lá.